Isso aí, galera, vamos dar um rolezão então. Máquina tá pronta aqui. Vou falar para vocês um pouquinho como é que é ter um triciclo, né? Como é que é pilotar. Meu triciclo, pode ver, é bem simples. Ele não é um triciclo mega, como eu sempre falo, né? Mega tecnológico. Então, é um triciclo simples, mas é muito bacana pra gente pilotar. Tanque de gasolina, vamos ver. Praticamente que meio tanque, então dá de boa. Ele. Pneu cheio, tudo certinho. Freio de mão, instalei a buzina recentemente. Botei uma buzininha mais simples. A minha buzina ar deu problema. E eu acabei tirando ela. Então vamos lá. Baixar o freio de mão. Neutro. Meu triciclo tem essa luzinha de neutro que ajuda bastante. Isso aqui eu tava fazendo manutenção. E acabou ficando aqui. Então vamos lá. Partida elétrica. Na mão, não é em chave, então todos os comandos deles são na mão, menos acelerador, freio e embreagem, né? O resto é no pé. Mas os comandos básicos é tudo na mão. Luz, aqui eu coloquei um pisca-alerta, aqui tem luz alta, luz auxiliar, luz alta, os piscas e a buzina. Então, vambora. Tava frio, bateu, pegou. Vou dar só um rolezinho na cidade, ali, ó. Mostrar pra vocês como é que é no trânsito com ele, né? É um carro, né, gente? Não adianta. A gente tem aqui um triciclo, mas é um carro que deu trânsito, deu alguma coisa, ele vai parar. O bom é que tem marcha ré, né? Moto, às vezes você vai passar em algum lugar, tem que pôr pra trás e acaba se dando mal. Eu moro em Navegantes, Santa Catarina. Então vamos pegar a praia. Hoje tá um dia bem bonito aqui. E tem muita coisa para mostrar na cidade. A nossa praia aqui, ela tem uma restinga, né? Então fica toda essa área verde. Então, vamos pegar aqui um pouco. Essa aqui é a Avenida, como eles chamam, né? Avenida Beira-Mar. Tem só um sentido. E o triciclo é isso, né? Se fosse de moto, eu já estaria passando pelo lado, já estaria cortando, já estaria bem mais longe. Mas, infelizmente, a gente tem que vir e fazer como um carro. É isso que muitas pessoas têm que pensar. Porque se você tem um carro e um triciclo, você não tem muita agilidade, né? Você tem a questão do vento na cara, da liberdade. Isso é legal. Agora, agilidade, o triciclo não tem. Então é uma coisa que eu não recomendo se você não tiver uma moto para fazer, digamos assim, os corres do dia a dia. Porque a gente acaba sendo um carro no trânsito, em todos os sentidos. Desde o sentido de pegar chuva, né, de ficar parado em trânsito, até o sentido de estacionamento, né? O estacionamento, quando eu vou parar em algum lugar com o triciclo, eu pago como um carro. Afinal, no caso do meu, ele é mais longo que um carro. Mas é legal, né? Diazão lindo. Aqui é um dos poucos aeroportos que tem. A gente não vai dar sorte, mas nessa rua aqui fica o aeroporto. Então, aqui fica a praia e muitas vezes a gente vê o avião descendo, ele passa bem em cima aqui da gente. E é muito legal. A gente não vai, acho que, pegar nenhum voo passando, mas seria bem bacana se a gente visse. Se você gosta desse conteúdo, gosta, né, de motovlog, que o pessoal fala, mas aqui é um trike vlog, né? Eu vou fazer alguma coisa com moto, mas a ideia sempre aqui do canal é falar bastante de triciclo, né? De moto já tem bastante canal falando. Agora de triciclo é um pouco menos, né? Não é tão popular. Mas é legal. Então, se você já gosta desse conteúdo, já se inscreve, já deixa seu like, já compartilha com seu amigo que nunca deu um rolê de triciclo. Mas tá aqui, ó. Tá comigo junto. E vamos aqui. Então é aqui, fica bem na frente da pista do aeroporto, a pista é pra lá. Então os aviões passam bem aqui em cima. Eles estão em reforma, então aqui ficou uma pista dupla, né? Mão simples.
Então a gente tem que ir bem na boa. Como eu disse, né? Às vezes tá de moto, já vai cortando, já vai passando, mas eu também piloto bem de boa. Não sou afobado. A gente vai até o final da praia lá e depois a gente volta. É um rolezinho bem bacana. Pra quem não conhece também Navegantes, ó. Já vamos dando aquele rolezão junto. Ele é bem macio. Muitas pessoas me perguntam se ele é macio. Ele é bem macio na questão de da gente passar em lombadas e buracos. O meu eu coloquei duas molas nele. Então ele ficou bem de boa. Duas molas além dos amortecedores, né? Ela tem a traseira da Brasília com os amortecedores da Brasília. E eu ainda coloquei mais duas molas por dentro do amortecedor para que a gente tenha essa mais maciez. Ele fica um pouquinho mais rígido, não fica tão molengão e fica bem macio. Antes eu tava com um problema que ele ficava bem molengo, ele ficava, sabe? Não é macio demais, ele fica mole. Isso é um saco, porque eu passava, às vezes, num buraco na BR e eu ia sambando 200 metros pra frente. E agora não. Pra quem não sabe, a marcha fica aqui embaixo, ó. Então eu tô aqui, ó, tô trocando de marcha. Ó. 50. Em terceiro agora, com o motorzinho bem vazio. Trike é uma coisa que chama atenção. É uma coisa que todo mundo gosta, que todo mundo às vezes acena, tira foto. É muito bacana. Olha a moto. A moto vai embora, né? E o triciclão fica. Mas é isso aí, é gosto, tá, gente? Você tem que gostar, você tem que se adaptar ao que a máquina te oferece. Essa é a realidade, tá? E a máquina não me oferece agilidade. Se bem que é um perigo lá o cara. Olha. Enfim. Vamos que vamos. Vamos dar um rolezão aqui, ó. Mostrar bem, ó. Muito confortável esse meu trike. Guidão reto, estilo T-bar. Todo inox, né? Esse guidão aqui ele é todo inox. E o roncão do meu. Ó, vou deixar vocês escutarem, ó. Vamos dar uma acelerada nele. Tô em terceira. Terceira, 100 por hora. Motorzão 1600. E ainda tem, ó, mais uma. Então o bicho aqui, eu não preciso mais do que isso. Eu tô tranquilo. A 100 por hora, 120. Não preciso dar 150, 160 com motor AP. Motorzão a ar, muito bem regulado. Meu mecânico é sensacional. E aqui é a máquina, gente. Eu gosto do ronco, gosto da pegada. Não tem muito torque, né? Eu sinto muita diferença. Já pilotei trike, motor AP. Mas, ó, a galera gosta. Mas é bem divertido. Eu gosto do motorzão ar. Muitas coisas aqui na minha cidade estão em reforma, então, meu, a gente tem que andar ligado para não passar em cima de um cone, de um desses, dessas proteções que ficam no meio do asfalto. E eles estão asfaltando. Essa avenida vai para outras cidades. Aqui é bem do lado do Beto Carreiro, então essa aqui vai, digamos assim, pro Beto Carreiro. E a outra volta. E como esse é o primeiro trike vlog, tem muita coisa que eu quero arrumar. Não chegou a case da GoPro ainda, tá tudo meio amarrado. Mas o microfone também não é bem o específico. Mas tamo aí, gerando conteúdo e mostrando pra você que quer comprar um trike, que é isso aí. Esse é o rolê. Olha que lindo aqui, ó. Ali, ó, os navios lá no fundo, ó. Então, aqueles navios, eles fazem a questão do porto. A gente tem o porto aqui de Navegantes e Itajaí. Então temos ali, ó, 1, 2, 3, 4 navios. É muito bacana, né? A gente tem ali o ferry boat, que é onde a gente atravessa para outra cidade. A gente às vezes passa bem pertinho do navio.
Aqui tem as pedras, onde o pessoal, quando tá a maré baixa, vai lá pescar, vai mergulhar. Aqui já é uma praia de navegantes, que chama Gravatá. Então, se você é de navegantes, se é da região, comenta aí embaixo se conhece. Se já morou aqui, se já visitou, se tem saudades. Essa é a nossa Navegantes. E como eu falei, eles estão asfaltando a pista de volta, né? E... então vai ficar muito melhor. Muito melhor pra gente passear, pra gente viajar, né? Pra quem tá conhecendo a cidade, vai ficar mais bonito pra ir pro centro. Olha só, que dia lindo que a gente pegou também, olha só. Tem vários barzinhos aqui. Lembrando que hoje é dia de semana, a gente tá numa terça-feira. Então tá bem, bem vazio, né? É uma cidade turística, mas dia de semana dá uma quebrada no movimento. Vários prédios aqui navegando, tá com muito prédio saindo. Construção de alto padrão mesmo. Beira-mar. Muito forte. Essa parte aqui eu acho muito legal. Ah, o único problema que a gente tem aqui é a questão da maré. Às vezes a maré fica cheia e acaba invadindo aqui. Como não tem a restinga, a gente tem esse problema aqui. Mas já estão resolvendo, construindo um quebra-mar. Ali temos mais algumas pedras ali, que o pessoal, né? Aqui o pessoal surfa bastante. E é bonito, né? Eu gosto bastante aqui. E vou de boa ali, ó, 50 por hora. Esse meu RPM, ele não tá marcando certo. Ele é de moto e o motor de carro, ele dobra o RPM marcado aqui. Então, se tá marcando aqui 3.500, na realidade tá metade disso de rotação. Então ele marca a metade do que tá aqui. Se eu tô em 2.000, eu tô em 1.000 rotações no motor. Então jamais eu estaria agora assim no motorzinho suave, ali como tá marcando, 3.000 rotações. Agora eu vou pra lá, a gente continua e vai pra Penha. Mas eu vou voltar pra Navegantes, pro centro, né? Aqui teoricamente já acabou a cidade. Mas sabe qual é o legal do triciclo? Que eu sempre falo e, meu, deixo isso muito claro para todo mundo que quer comprar. O triciclo, ele tem a vantagem de que todo mundo respeita, por dois motivos. Primeiro, que o negócio é grande. E segundo, porque as pessoas, às vezes, né, elas veem o triciclo e tem medo de bater, porque sabe que aqui tem muito metal. Então, vai acabar danificando, diferente de uma moto, que os caras não respeitam, bate, sabe? Então aqui o povo respeita, os carros, os caminhões respeitam bastante a questão do trike. É bem legal. Isso é um grande ponto positivo. Mas como eu falei, eu tô aqui, ó, andando que nem carro, né? E agora a gente começa a voltar. É legal até pra vocês verem como é que é a questão do paralelepípedo. Ele dá uma chacoalhada, com certeza, mas ó, não é uma coisa que incomoda. Assim como, né, esse paralelepípedo aqui é bem ruim, então qualquer carro, qualquer moto vai chacoalhar. É impossível passar, a não ser que seja uma caminhonete, um jeep, alguma coisa muito grande com um pneuzão que não faça. E uma coisa que muda também bastante é a questão de libras, né, do pneu. Esse pneu aqui eu deixo mais ou menos com umas 16 libras e ele fica bem bacana, né, a questão da maciez. Então essa é a volta pro centro. A volta pro centro é um pouco mais feia por causa dessa questão que não tem asfalto, mas a nova gestão aí já tá arrumando ali pra frente, já começa as obras e fica bem mais agradável da gente andar. Isso aqui, lembrando que o triciclo é uma coisa
primeiro feita na mão e segundo feita com... Olha o tamanho do buraco ali. Meu senhor. É que a gente tem que cuidar porque é antigo, né? Então não posso sair aqui a milhão por hora passando em cima de tudo, que eu vou acabar danificando ele. Agora é a hora de saída de escola. A gente tem que ficar bem ligado pra criançada não se atravessar na frente e acabar fazendo um acidente, alguma coisa. Ó. Em breve eu quero ver se eu faço alguma viagem, alguma coisa pra mostrar ele na estrada, que é outro tipo de tocada também. Diferente pra você aí que assiste, que é motociclista, que tá pensando em trocar o triciclo. Uma moto no triciclo já vai ver que muda bastante a questão da tocada. Na BR é literalmente um carro, é 100, no meu caso, no máximo 110. E vai fazendo a sua viagem. A volta é um pouquinho mais demorada, né? Porque tem muita gente entrando nas ruas e a rua já não é tão boa, então a gente vai na manha. Mas pode ver, você vai tocando ele de boa. Algumas pessoas, né, tem os triciclos mais novos, automático, então já dá uma boa de uma ajuda. Mas aqui não, aqui é marcha por marcha. E vamos passando. Aí eu achei que o cara ia dobrar. E aqui começa o que eu falei, né? A parte nova da cidade, asfaltada. Só que pensa, era um paralelepípedo muito pior do que a gente tinha lá atrás. Então aqui a gente já tem mais 3 km de faixa asfaltada. A única coisa que eu acho que ficou meio ruim é que tem umas bocas de... Não sei se é bueiro, se é passagem de luz, que ficaram bem fundo aqui no meio do asfalto. Ele tem que ficar meio que desviando. Mas vamos que vamos. Aqui vai ser um baita de um loteamento gigante. Toda essa terra aqui. Dia 3 de julho de 2023. Então, pra quem tá vendo esse vídeo no futuro, era assim que era Navegantes. Tem que pensar, né, que um dia esse vídeo vai ficar velho. Um dia vai estar cheio de casa aqui, um dia vai estar bem diferente do que tá hoje. Uma coisa que me incomoda, olha. É a pessoa fora da ciclovia. Poxa, fizeram uma baita ciclovia ali e o povo às vezes não anda na ciclovia. É isso aí, espero que tenham gostado do rolê. Espero que tenham tirado alguma das dúvidas que eu fui falando ao longo dessa jornada que fizemos entre Navegantes Centro e Navegantes Gravatá. E já se inscreva, curta, comente, deixa aqui embaixo o que você quer ver, o que você quer saber.
Agora com esse novo equipamento eu vou com certeza gravar mais coisas em cima do triciclo, que era uma coisa que muita gente pedia. Muito legal o canal, a gente tá bem pequenininho, estamos aí com 900 inscritos praticamente. Mas são 900 inscritos bem ativos, então sempre estão comentando, sempre estão curtindo. E, né, além disso, mais de 200 mil views aqui nos canais, nos vídeos. Muito legal. Muito obrigado para você aí que assistiu. E agora vamos voltar pro centro, vamos voltar para casa. É quase meio-dia, vamos almoçar. E até a próxima, galera. Valeu!